Vem comigo que hoje eu vou te ensinar como aliviar o bruxismo. A primeira técnica que vocês vão ter que fazer é abrir e fechar a boca. Vão pressionar com a mão no ponto aqui da mandíbula e abrir e fechar a boca por 1 minuto. Segundo, vocês vão fazer então uma técnica de massagem na região do masseter, né? Vou utilizar nesse caso uma pedra de gua sha. Se você não tem, vocês podem fazer manualmente com a mão. E se vocês querem adquirir uma pedra dessas, tem no link da minha bio. O que vocês vão ter que fazer? 1 minuto fazendo essa massagem para cima, ó. Com esse lado da pedra. No outro lado, a mesma coisa. Pode utilizar também um rolo de massagem. A terceira técnica, através de um ponto de acupuntura, que eu vou mostrar para vocês a localização.